demise, I'm with to my side. To push back the ceiling and push back the feelings I had to the side. I replay them nights and right by my side. All I see is the sea of people that rile me. If they just knew what Scotty would do to jump out the stage and say I'm a child. The things are created, became the most weighted. I gotta find balance and keep me a smile. Yeah, yeah. That shit wild, the state I'm a hero, I took it from zero to flame. You saying I read it for miles, the shit wasn't luck. They got me fucked up, I put you on bus and take you around. Put a couple of guns inside of the school, I gave them the tools to get it off the ground. They say they're the ones, when they make their ears, can't look in the mirror. That shit wild, I stand on the stage, I give them the rage. No turning it down, containing keep out, we do in the streets. We do it for keys, we do it for rights. I'm 52 weeks, this shit ain't for pleasure, I'm coming to tweak. This shit is forever, infinity, number 8, yeah, we write it and wrap it around. I take me a beat and I turn to a beast. Bought the crib on the hill, made it harder to reach. Bought a couple more wheels, cause I needed more speed. Bought a couple more watches, I needed more time. Didn't buy the condo, it was smarter than lease. And I bought some more ice, cause I bought it and he made a cast on my dish. So she never go cheat. If I gave you a day in my life or a day in my eyes, don't blink. Tell me your tale, do you see the road? A map to my soul, or tell me the size. Whenever the smoke clear out of my face, in my picture perfect, or do I look fried? All of that green and yellow that drip from your eyes is telling, tell your demise. I'm with to my side to push back the ceiling and push back the feelings I had to the side. I replay them nights and right by my side. All I see is the sea of people that rile me. If they just knew what Scotty would do to jump out the stage and say I'm a child. The things are created, became the most weighted. I gotta find balance and keep me a smile. Yeah, yeah. That shit wild, the state I'm a hero, I took it from zero to flame. You saying I'm ready for miles, the shit wasn't luck. They got me fucked up, I put you on bus. DJ Ronaldo Bravo, moleca se despera, né? Moleca se despera, né? Meu bonde é só cachorrão, nós faz ela de cadela. Meu bonde é só cachorrão, nós faz ela de cadela. Lei Maria da Penha, o caralho, nós bate com a pica na cara dela. Lei Maria da Penha, o caralho, nós bate com a pica na cara dela. Bate nela, fode ela. Bate com a pica, bate com a pica, bate com a pica, bate com a pica, bate com a pica na cara dela. Rasga ela, bate, bate com a pica na cara dela. Rasga ela, bate, bate com a pica na cara dela. Rasga ela, bate, bate com a pica na cara dela. Rasga ela, bate, bate com a pica na cara dela. Lei Maria da Penha, o caralho, nós bate com a pica na cara dela. Bate com a pica, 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 bate com a pica na cara dela. Lei Maria da Penha, o caralho, nós bate com a pica na cara dela. Valeu! Valeu, porra! Homem gosta de assistir numa dama. Olha de verdade, gosta de apanhar na cama. Valeu, Sozô! Marcela Pim! Valeu, Yuki! Fala, Ronaldo, caralho! Só os que é na live, porra! Filha da puta! Tapa na bunda, tapa na bunda, tapa na bunda que é piranha cama. Tapa na bunda que é piranha cama. Mulher de verdade gosta de apanhar na cama. É de verdade gosta de apanhar na cama. É de verdade gosta de apanhar na cama. É de verdade gosta de apanhar na cama. Valeu pelo gank de uma pessoa sobre água falido pobre. Oi, buenas tardes, bom dia, boa tarde aí, uma boa tarde a todos, tudo bem? Valeu, Menor! Valeu, Arley! Valeu, Corote Azul! Valeu, Maguinho da Web! Valeu, Key Flames! Valeu, Randodor! Malboro! Rian! Valeu, Isabela! Tá de VIP hoje na live ainda, né? Porque eu te dei VIP ontem. Porque você é foda! Você tá na live todo dia aí, eu tive que te dar VIP aí, né? Valeu, DGR, Enzo Gamer! Valeu! Porra! Gente, ninguém percebeu nada de diferente aqui? Caralho, ninguém falou, caralho, Peipei, você, tananã, tananã. Ninguém falou nada. Ninguém falou nada, não é o título, não tem nada a ver com a live aqui. Nas aparências. Não, não é nem a porra do wallpaper não, meus amigos. Tudo bem que eu mudei, né, o wallpaper aí, mas não é o wallpaper não. Hoje eu não atrasei, filha da puta!
Ai, Peipei, você atrasou um segundo e meio dividido por 7. Ao tom de pi, o valor lá, mais 3 vezes 4, ou seja, você atrasou 2 milissegundos. Vai tomar no cu. Hoje eu abri live exatamente 3 horas da tarde, caralho. Eu espero que ninguém fale, ai, não fez mais que a sua obrigação. Você vai tomar no cu. Tá. Beleza? Tá. Valeu pelo sub, meu mano ND Shake. Muito obrigado pela donate aí, quer dizer, pelo sub aí. De 26 meses, meu mano Tigas. Valeu, Jonathan, que deu sub ontem na live, né? Eu não agradeci. I'm sorry. I'm sorry. Vocês perceberam que eu tô mais forte na live aí? Né? Ninguém me chamou de frangopei. Hoje o treino foi de bíceps, caralho. Pra proteger a namorada, menor. Caralho. Valeu, rapaziada, valeu. Caralho, obrigado, Randondor. Você é foda, caralho. Teve bot aí na live? Que porra é essa aí? Obrigado, Isabela, valeu. Quem que é o cara aí destacando bot nessa porra, filha da puta? Vai arrumar problema, hein? Vai arrumar B.O., caralho! Filha da puta! Eu tô louco, hein, porra! Olha que filha da puta, cara, botando bot! Pula, sai do chão, esse é o bonde do Tigrão. Libere a energia e vem pro meio do salão. Valeu pelo gank! Sai do chão, esse é o bonde do Tigrão. Libere a energia e vem pro meio do salão. Só? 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 Meu Deus. Só isso? Meu Deus. Valeu pelo gank, meu mano Zerrian. Valeu, caralho. Valeu, Lagarto, pelo gank de 5 pessoas aí. Gente, alerta. Ontem era 1h, quer dizer, hoje no caso, né? Na madrugada de hoje aí, 1h, eu recebi um e-mail, né? Que agora vocês começaram com essa mania de me mandar e-mail falando que alguma proposta, mas não é porra nenhuma. Eu vou ter que mudar o meu e-mail de contato para parcerias, tá? Porque o chat é um lixo. Sabe o que eu recebi ontem? Se eu ver alguém dando risada, a tropa da risadinha, aquela porra daquela lista, vai voltar, hein? Cada pessoa conota, é uma semana de timeout, hein? Vou voltar com essa porra, hein, filha da puta? Já tô bolado já, caralho. Beleza, né? Da hora legal, né? Tive que abrir meu PC aí, ligar meu PC durante a madrugada pra mandar os clipes lá pro cara lá da parceria da Ema, né? Que eu tinha esquecido. Mandei todos os clipes e eu falei, ah, quer saber? Vou ver os e-mails. Aí tinha um cara, filha da puta, ele me mandou um e-mail assim. Pepe, urgente. BDJ Insider pegou verificado e você não. Alerta! Sai da frente! Cautela, na tapa na direct, dando fogo na cutela, na tapa na... Não, calma. Calma que eu não acabei. Eu não acabei de falar. Alerta! Ele tem 4 mil seguidores e você 500 mil. Sai da frente! Cautela, na tapa na direct, dando fogo na cutela, na tapa na... Tá paia já. Tá paia. Não aguento mais não, gente, pelo amor de Deus. Porém, nessa live aqui eu trago notícias, tá? Alerta. Alerta! Twitch me respondeu e a Twitch falou que vai me dar. Yes, let's go. Vapo. Vapo! Recurso. Foi recusado aí, né? Valeu. Não tem problema não, tem problema não. Não manda outro, cara. Não vai desistir não, cara. Pelo amor de Deus. É, pelo amor de Deus. Tô zoando, caralho. Ele não se respondeu não, porra. Filha da puta. Deixa eu até olhar meu e-mail aqui. Não tem nada. Sai da frente. Cautela, na tapa na direct, dando fogo na cutela, na tapa na... Valeu, Bruno. Aí, aí, capeta. Valeu. Sai da frente. Cautela, na tapa na direct, dando fogo na cutela, na tapa...
Salve, meu mano Shake. Valeu pelo sub, um pai show, underline. Valeu, Black Knight Finil. Valeu, Jonathan Imóveis. Muito obrigado pelo sub, cara. Valeu, Ferreira. Nossa, eu acabei de receber um e-mail. Proposta Ema. Sai da frente. Na tela, na tapa, na direct, dando fogo na cutela, na tapa, na... Vai, amigo, sabe, John John. Valeu, cara. Muito obrigado. Vamos ver o e-mail que eu recebi aqui. Salve, Bruno Snopey. Poderia me desbloquear do seu Instagram? Prometo ser legal e feliz com você. Salve, Marcelinda. Ô, teu filho da puta. Eu te bloqueei da porra do Instagram porque você ficou chamando a minha namorada de Marcelinda. Vai tomar no cu! Que intimidade é essa, cara? Sabe aquele ditado lá que vocês falaram? Ai, tudo que é teu é meu, Peipei. Vocês acham que minha namorada é sua também? Aqui, ó. Vai tomar no seu cu, filha da puta. Sempre o caralho. Né? Pelo amor de Deus. Tá? E ela é feia? Ela é linda mesmo. Obrigado, Robson, eu sei. Tá? Beleza? Ela sabe cozinhar muito bem também. Por isso que eu escolhi ela. Eu não escolho as mulheres pela beleza. Primeira pergunta que eu faço quando eu vou pra um date com uma garota é... Você sabe lavar louça bem? Não, porque se você não souber, ou eu vou te agredir, tá? Ou eu não vou namorar assim, não. Aí ela... Ai, não, eu sei. Para, eu sei. Olha, já deu no queixo aqui. Né? Só pra ela sentir como que são as coisas, caralho. Salve, escolhido. Salve! Ô, não fala pra lavar salve não, meu amigo. Tô boladão hoje, hein, mano. Acordei bem não. Não acordei bem hoje não, caralho. Tô revoltado, tá? Tô revoltado aí, beleza? Salve, galera, salve! Tavinho, salve! Bubu, salve, Yuki! Te amo, cara! Valeu, Rael! Ah, que isso, cara? Caralho, Daniel Peçanha. Daniel Peçanha. Deixa eu te fazer uma pergunta aqui, ô filha da puta. Você tem dependência emocional, cara? Porque você, o seu sonho é que eu te mande um salve. Não é colocando bot, não, filha da puta! Caralho, eu vou ter que colocar a live pra seguir a 10 minutos pra os caras novos falarem na live, cara? Eu tenho certeza que tem gente nova vendo a live aí de cantinho, quer ver? Manda oi quem é novo. Vamos ver as primeiras interações da galera aí, ó. Vamos dar uma olhada. Vamos ver. Cadê? Não, manda oi não, cara. Eu esqueci dessa porra desse emoji, cara. Fala olá, olá. Fala, Pepe. Olá, Deus fala abençoe. Olá. Uma pergunta é HJ e Big Bang. Então, cara, eu tenho uma... Cara, olha só. Ai, gente. Calma aí, deixa eu mandar um oi pros caras novos aí. Salve, Cris pra caralho! É nóis, menor! Só ele é novo? Oi, Lucas, tudo bem? Falou lá quem é novo na live aí, rapaziada, pelo amor de Deus. Cadê? Oi, mais novo, tudo bem? Seja bem-vindo à live. Oi, Marcela. Oi, Cauã, tudo bem? Bem-vindo à live, cara. Oi, Pietrinho, tudo bem? Bem-vindo à live, irmão, é nóis. Agora os cria... Rapaziada. Agora os cria manda. Boa, caralho. Os relíquia faz o D, caralho. Boa, Giovana! Boa, Yuri! Boa, tô triste, caralho! Valeu, Isabela! Valeu, Tavinho, caralho! Filha da puta! Caralho, porra! Tá vendo a diferença dos relíquios e dos novatos? Os novatos falam, oi, Pepei, manda salve. Não, o relíquio aí é caralho, filha da puta. Salve o meu pau, filha da puta. Já manda salve já, Pepei, caralho. Seu merda. Não é porque a nossa intimidade é maior. Gente, vocês querem saber da novidade? Querem saber da novidade? Eu... Né? Vocês querem saber? Na verdade, tem uma novidade meio paia hoje. E como vocês sabem aí, sexta-feira eu geralmente fecho a live mais cedo, né? Não, vocês sabem aí, né? Vocês sabem, cara. Ô,
Oi, meu amor, aqui é Emanuele, mais conhecida no chat como Emanuel, porque eu sou cis, entendeu? Eu tô tão irritada hoje também, amiga, eu tô menstruada, eu preciso de um chocolatinho. E já que você é negão, você não quer vir aqui pra casa não pra eu poder te comer, meu amor? Quero não. Que filha da puta, caralho! Ô, caralho! Eu aí, namoro, Snop, caralho! Vai participar do Ridico. Vai Dar Namoro com a prima do Dona. Mó gostosa, trai a Marcela mesmo e foda-se. Oh, modo não. Chico Moedas. Pelo amor de Deus, caralho, filha da puta! Ela tem o cara de quem trai a mulher? Era pra mim? Um cara musculoso? Um peitoral exalante? Né? Pelo amor de Deus, caralho! Sai da frente, eu quero! Alerta, oi. Mulher na live, mulher na live, alerta. Alerta, mulher na live. O nome dela é Lívia, ela deu oi. Oi, Lívia, tudo bem? Valeu pelo sub. Valeu, Lívia, tudo bem? Obrigado. Nossa, olha o teu perfil, cara. Aí. É a foto do Justin Bieber. To not not you, to flutter it, to ruffling better, to ruffle it. Oi, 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 Peipei, beleza? Ele voltou, beleza? Como você tá, meu amigão, meu miga? Faz tempo que eu não vim aqui, cara. Que o Mamu tá em Pixatô, né? Aí eu tenho que trabalhar. É. Eita, peste. Posso carentar, por favor? É uma carentadinha leve, tá? Tá. Beleza? Beleza, uma só, hein? Uma só, tá? Mas se você carentar nível máximo... Você vai tomar uns tapão na bunda, tá? Beleza? Gente, alguém fala pra esse filho da puta desgraçado que essa voz não parece a minha? Alguém fala pra essa porra? Fala aí, caralho! Porra, capeta! Não parece, né? Pelo amor de Deus. Né? Hoje é dia do quê? Gente, hoje é dia de pagar os mods. Dito isso, tá rindo do cara, oxi! Dito isso, hoje, vocês sabem, né, que eu geralmente fecho a live mais cedo hoje, sexta-feira. Porém, hoje é diferente, caralho! Vocês não imaginavam, mas hoje tem 20... Hoje tem 24 fucking hours, alright? Oh my God! Sabe por quê? Porque a Tibete tá chovendo, cara. Pepe, fala pra esses mods filho da puta tirar o modo de sub. Desgraçados! Filhos de uma puta, eu quero editar no chat, cara. Não tenho dinheiro, entendeu? Não tenho sub. Seus merdas! E uma boa tarde a todos. Boa tarde. Tudo bem? Não tá no modo sub não, cara. Pelo amor de Deus, surtou! Não tá no modo sub não, cara. Você acha que aqui é o chat do Alan Zaka? Ai, só o sub, pode falar. Pega na minha piroca aqui, caralho. Modo sub é meu peru. Tá? Gente, se eu começar a deixar no modo sub, vocês vão me dar sub? Vocês vão falar não, né? Beleza. Mas boa tarde aí, cara. Boa tarde aí pelo... Fortalecendo aí, né? Valeu. Aqui, ó. Aqui é um chat que pode tudo. Alô? Ah, mano. Por que que buga a porra do chat, caralho? Deixa pra lá, ia fazer uma gracinha, mas não dá. Já travou tudo, né? Beleza? Começa quando a live. Você quer perder seu VIP, filha da puta? A live já começou, tá? O flow de hoje está liberado. Hoje vocês podem spamar, mentira. Hoje eu quero vocês comportados, tá? Comportados, beleza? Comportados. Não, não é pra flodar, não. Para de flodar. Para de flodar! Eu tava zoando, porra! Sai da frente, eu quero. Na tapa na pireque, dando fogo na bundela. Na tapa na... Valeu pelo sub, Marques Pelé do sexo. Cara, o Pelé morreu, cara. E você fazendo gracinha. Babaca. Mas valeu pelo sub aí. Muito obrigado. Thank you so much. Let's go. What the fuck is going on? Right? Flowers, flowers, flowers. Say flowers, flowers, flowers. Say flowers, flowers, flowers. Yeah. Vapo. Falaram pra você olhar o e-mail.
Gente, alerta! Spamafé! A Twitch acabou de me responder, eu tenho certeza. Eu vou abrir meu e-mail em live. Tá? Eu vou abrir meu e-mail em live aqui. Fé. É com fé em Deus. SG. Seja grato. Salve, PayPay. Antes de você abrir a live, eu estava me masturbando. Quando você abriu a live, chegou a notificação. Não me controlei e joguei toda a minha porra na sua cara. Manda salve. Ah, é por isso que eu senti um negócio aqui. Que... Cara... Mano, pelo amor de Deus, cara. Vê se você mira em outro lugar, caralho. Ai, cara babaca, me assediou, gente. Vamos ver aqui o e-mail, hein, caralho. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Caralho! Tem vários e-mails! Vamos ver o primeiro aqui. Oi, live. Oi, gente. Oi, lindo, do Sobre Água. Nossa, que e-mail top. Que foto é essa, cara? Cara, que porra de foto é essa, cara? Apaga essa porra, filha da puta! A primeira é que eu nem fico com gorda. Ah, mas você é feio e ridículo. Foda-se. Word on pedal. Ou é magrinha ou é cavala. Magrinha é só... É só na dedada. E tapa na cara. Buf. Dedada, tapa na cara. Entre isso eu sou boa, amor. Tem nem graça. Mandei bem, bebê. Hein? Hein? Não. Você tá utilizando a minha voz pra difamar as gordas, cara. Você acha isso correto? Tá? Me nota aí na live. Vai tomar no cu, eu vou começar a bloquear, hein, caralho. Luva de Pedreiro está atualmente em Atibaia, graças a Deus, pai. Nossa, espuma, receba aí. Receba. Receba. É o melhor do mundo, pai. Bora, Bill. Receba. Receba! Vai jogar o que hoje? Ah, mas que sei lá, hoje eu tô afim de jogar tua mãe na cama e comer ela de ladinho. Bem gostosinho de ladinho, assim. De trivelinha. Tô zoando, gente, pelo amor de Deus. Não trai, não. Eu não trai, não. Boa tarde, meu piva. Como você está nessa bela tarde, meu truta? Tudo mais tranquilidade, meu fiel? Caralho! Sai da frente, eu tela. Na tapa na pirec, dando fogo na cutela. Na tapa na... Ninguém falou fiel pra hoje, que estranho. Vocês estão mudados hoje mesmo, hein, cara. Boa e tarde, Pepe. Você tá muito bonito, HJ. Snoopy, Emanuele aqui, de novo. Eu tô com meu brinquedinho sexual aqui na minha frente. Eu dei o nome dele de Snoopy, botei um óculos e um bonezinho nele. Ficou lindo. Agora meu cozinho tá fazendo bico. Para, cara. Assim, ó, esperando esse Snoopy no meu cozinho. Que isso aí, tá louco, cara? Filha da puta. Tem criança na porra da live, porra. Olha minha foto da Twitch. Não, calma aí, gente. Olha a primeira interação do Nicolas. Não pegou no meu cozinho rosinha. Ô, Nicolas, eu... Gente, eu tenho cara de gay? Caralho, hein? Parece que os caras chegam na live, cara. Parece que os caras chegam na live pra me atentar. É, eu sou viado nessa porra? Você atrai gay. Verdade. Quer, vamos fazer um teste social? Todos os gays falam na live agora. Faz live com lesão, Snoopy. Oxe, que donete é essa, cara? Valeu, Cauã, pelo sub. Ô, Cauã, por que, que você me ligou hoje do nada? Por que, que você me ligou hoje do nada, 8 horas da manhã, enquanto eu tava na academia? Você tem problema? Aí eu atendo e ninguém responde. Ainda, amigue. Nossa. Para de mentir, seu filho da puta. Na hora de me comer, tava gemendo e agora tá aí se fazendo. Nicolas, pelo amor de Deus, cara. Você veio na porra da minha live mentir? Eu nem te conheço não, arrombado do caralho. Eu nem te conheço, porra! Olha que mentiroso, cara. Eu tenho cara de que come homem? De que dá o cu pra homem? Não, gente, o máximo que eu posso fazer é dar um cintaralho para minha mulher e ela me comer gostoso. Tá? Porque ela gosta de comer. Esse wallpaper fala tudo. Eu vou mudar essa porra. Olha que filha da puta, cara. Eu não posso mudar o wallpaper, cara. Agora entendi porque tá vindo um monte de gay na live. Eu vou mudar aqui. Mudei. Quem fala que esse tá gay, tá mentindo, tá? Esse aqui é o melhor.
Olha isso, gente. Ai, que frio! Agora estamos na neve. Meu Deus, tá muito frio aqui. E aí, gente, esse tá biba? Biba? Homofóbico? Sim, mentira, não. Tá bem gay. Caralho, esse tá bem de chola. Caralho, filha da puta! Eu vou trocar essa porra então, mano! Nossa, agora isso é pra uma cria! Caralho, mó dragão, mano! Caralho, esse aqui tá pica, né? Fala a verdade. Baitola. Você é bem enviado. Naruto? Que Naruto, ô filha da puta? Você tá vendo algum Naruto nessa porra aqui, caralho? Salve, Pepe. Tô assistindo a live aqui do trabalho. Já comeu o pastel de hoje? Oh, sou mais você aqui que o Muriloso. Vamos ver alguns wallpaper, gente. Oficina. Ué. Aí, Pepe, cala a boca, cala a boca. Só que é relíquia, vem comigo. Só que é relíquia. Tu tá na reta dos menor. E o quê? E o quê? Fala o quê, Pepe? O quê, Pepe? Vai tomando, botadão. Socado, toma cacete. Vai tomando, botadão. Socado, toma. Vai, caralho. Porra. Gente, fala um wallpaper legal pra nós colocar aí. Oficina. Ué, por que não tá funcionando, cara? Que isso aqui, cara? Que jogo é esse, cara? Steam. Gente, fala um tema aí pra eu pesquisar aqui o wallpaper. Ah, é que geralmente eu pesquiso assim, clean. Wallpaper clean. Aí aparece vários maneiros. Futebol verificado. Que é isso? Gente, apareceu um aqui. Olha que filha da puta, cara. Verificado imenso na minha tela. Olha que merda, cara. Ô, Twitch, manda pra mim aí. Eu quero muito aí. Não gostei desse aqui não, gente. Fala outro tema aí. Pesquisa Snopey. Calma aí, olha o que apareceu. Tem até música. Que porra é essa, caralho? Notas. Nota dó. Não tem condição não, gente. Tem que abaixar aqui, ó. Pelo amor de Deus, você acha que eu vou... Cara, pensa que esse wallpaper é maneiro. Eu vou deixar esse, cara. Caralho. Alan andando de carro. Nossa, dá pra ver que o Alan tem muitos amigos verdadeiros aqui na live. Né? Pesquisa Snopey. Gente, eu tenho certeza que eu tô num nível muito famoso. E eu vou pesquisar que eu tô aqui. Vai aparecer, cara. Vê, ó. Snopey. Tem não. Não, gente, acontece aí, acontece, tá? Acontece. Tá tudo bem, hein? Tudo bem, pelo amor de Deus. Né? Tem não. Vamos colocar... Loud. Por que que a Loud tem ou não, filha da puta? O que que a Loud tem que eu não tenho? O que que a Loud tem que eu não tenho? Eu não tô entendendo. Streamer Snopey dançando. Ai, será que tem? Ó! Que isso, que apareceu várias mulheres aqui. Várias mulheres, streamer Snopey dançando. Cadê? Gente! Tá gritando pra caralho, filha da puta! Não é possível. Não, gente, calma aí. É isso que eu tô vendo? Que
porra de wallpaper é esse, cara? Mas que porra é essa? Como que alguém usa essa porra aqui, cara? Não tô acreditando nisso, gente. Por que que tem gente mandando carinha triste aí, cara? Vocês estão tristes com o quê, caralho? Assim não, gente, dá pra fazer assim nessa porra, esse barulho, essa música na tela aqui não, gente, pelo amor de Deus, cara, olha só, eu só vou olhar, tá, não é pra isso me atrair não, tá, eu só vou olhar, eu só quero ver como é esse aqui, maneiro, né, mas não gostei não, eu não achei legal, eu achei um lixo, tá, não é igual a GG traiu. Vai pra casa do caralho, filha da puta. Bota esse wallpaper aqui. Peipei, quando eu lembrei do jeito que você puxou meu cabelo, eu tive uma poluição noturna. Fiquei ansioso e cesta um buraco na parede na qual eu introduzi meu pênis. Depois uma centopeia entrou no buraco do meu pinto. Ô, seu filho da puta. Aonde você pegou essa porra dessa foto aqui? Que é isso aqui? Não existe não, cara. Pelo amor de Deus! Streamer Snopei dançando? Não, deixa eu ver aqui, calma aí. Que eu não achei essa merda aqui, não. Não existe não, caralho. Nem tem essa porra aqui, porra. Você tá mentindo, cara? Se eu pesquisar... Não, mentira. Só quem é da época do Faz Aí... É que hoje vai ter festinha. Faz aí, Pepe. Faz essa porra aí, cara. Faz aí, cara. Faz aí, cara. Mas não se apega, não. Eu não quero compromisso. Nós mete a rola e tal. É 100% bandido. Mas não se apega, não. Porra! Olha o que apareceu aqui, gente. Esse aqui é maneiro. Eu vou deixar esse aqui, tá? Eu achei esse aqui bem legal. Tá, eu gostei desse aqui. É o mais legal que eu vi. Por que que não tá baixando? A minha internet caiu? Gente, alguém fala comigo. Essa buceta na tela. Do lado da buceta enorme na porra da tela. Teta, piroca, sexo. A porra toda, porra. Come around, yeah. Ease my mind, you make everything for fun. Worry about those pounds. I'm way too young, yeah. I'm way too young, yeah. I can't touch this one, baby. I can die. Throw that to the side, yo. Meu Deus, mas parece que eu tô em Chernobyl. Caralho, que porra é essa? Mas que porra de aplicativo é esse que tem a porra toda aqui? Mr.
Salve, rapaziada. Pedrinho no Pix na voz de novo, já vai tomando. Com paz ela fica contente. Vai tomar socada, bruta dos menor da Tiradentes. Vai tomar socada do quê? Do quê? Da Tiradentes. Vai tomar socada dos menor da Tiradentes. Não, vamos fazer um teste social. Você aí, digite 9 se você utilizaria essa porra desse wallpaper aqui. Ou falar 8 se você jamais usaria assim como eu. Uma merda dessa aqui, cara. Olha essa porra na minha tela aqui, cara. Pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, cara. Não, gente, fala um wallpaper legal pra eu usar aí. Fala um tema maneiro aí, cara. Vamos colocar aqui, sei lá, dança. Dancing. Vamos ver se tem algum maneiro. Monkey 4K? Tá. Monkey 4K. Caralho, matei um monte! Tá, opção número 1. Vocês que vai decidir, tá? Opção número 1. Macaquinho cortando o cabelo, de terno, andando, desfilando com bastão na mão. Tá? Opção número 2. Monkey Spin. Vamos ver. Né? Não, melhor não, gente. Ele vai ficar bêbado. Não, Robson, pelo amor de Deus, não vai ficar bêbado em live, hein? Vou ter que começar a ter cataratas. Sai da frente, eu quero. Na tapa na pirec, dando fogo na bundela. Na tapa na... Ou um ano opção... perdendo tempo, let's go, faz o L. Número 3. Pô, isso aqui é maneirinho, é mais clean, né? É apenas um macaco comendo suas bananas. Beleza? De terno, sentado numa cadeira de pau, tá? Vocês preferiram esse aqui? Esse é clean. Nossa, dá até pra dormir na live, ó. Se eu ficar assim na tela por 30 minutos, o meu chat inteiro dorme. Olha essa musiquinha calma, gente, pra fazer um amor. Né, Marcela? Imagina, Marcela. Não gostei desse aqui não, gente. Nossa, mas aí é pra pedir pra morrer de tontura. Que porra é essa, cara? Meu Deus! Caralho! Não, esse é o caralho! Para de fumar esse aí, porra! Oi, bom! Shaq Mamachedo na voz. Eu tô muito feliz hoje. Eu te amo, irmão. Desculpa, obrigado, irmão. A Debão fez feijoada, irmão. Chutei o peido aqui. Desculpa, eu vou jogar meu FIFA agora, irmão. Valeu, Shaq Mamacedo! Caralho! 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 Oh, é esse! É esse aqui! É esse! É esse, porra! Cara, eu só não entendi porque o cara falou saudades BDM. Ué, mas como assim? Só porque tem quatro macacos aqui no wallpaper? Eu não tô entendendo, cara. Isso é racismo, cara. Cara, esse wallpaper aqui é maneiro. Caralho! Vai ser esse aqui, hein? Vai ser esse aqui. Foda-se, caralho. Vai ficar assim a live, ó. Chat na tela. Wallpaper de macaco. Beleza? Notas! Eu quero notas. Eu dou nota 9 aí, tá? Dou nota 9.
Beleza? Dou nota 9 aí. Nota 9. Para de mandar essas tetas imensas aqui, cara. Para de mandar essas tetolas aqui pra mim, cara. Seu PC já laga. Imagina com esse wallpaper. Ai, caralho. O meu PC é bom, caralho. O meu PC é bom. Recomendo esse aqui. Não, esse aqui é muito ruim. Não, esse aqui parece que tá com depressão, tá de luto. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. Quem fez essa merda aqui? Já me fala já pra eu já dar um ban na live aqui? Foi você, Magneb, filha da puta. Caralho, cara. Olha essa porra aqui, cara. Puta que pariu. Vocês mandam 30 e-mail pra mim nessa porra, cara. Snopey, olha esse vídeo aqui. Salve, rapaziada, pedindo Pix a voz de novo. Rapaziada, quem tá gostando das músicas Digita 1, quem tá gostando de Digita 2, já vai tomando. Manda salve, Pepe, manda salve! Salve, caralho! Só pedrada, porra! Gente, alerta. O cara aí me mandou e-mail pedindo pra eu olhar o vídeo dele via e-mail. Caralho, pro cara me mandar um e-mail pra eu assistir a porra do vídeo dele, deve ser um vídeo muito engraçado. Então já se prepara pros kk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 
tá? Enzo@educa.gov. Nossa, o cara manda e-mail pelo Gov, cara. Que pobre, filha da puta, cara. Salve, Peipei, tamo junto, entendo o seu esforço. E rosa pra você. Obrigado, Fiquezinho. Agora os caras vão começar a spamar ban. Bloque, pra eu te bloquear. Mas não liga, não. É tudo mal amado. É tudo hater mal amado. Tá? Vou ver o último e-mail aqui, tá? O cara fez uma edit aqui, ó. Nota. Pra toda mulher. Vai vazar não, né, meu amigo? Pra toda mulherada. É nóis. Pra toda mulherada. Pra toda mulherada. É nóis. Pra toda mulherada. Valeu, usuário Cannabis! Muito obrigado pelo sub, menor! Valeu, caralho! Bom, gente, agora eu vou ver os vídeos que vocês mandaram pra mim, tá? E eu tenho uma novidade. Eu tenho uma novidade. Tá? É uma novidade muito boa. Porém, só pode maior de idade. Quem aí tem 18 anos, levanta a mão! Quem aí tem 18 anos, levanta a mão, galera, porque a novidade é uma novidade boa. Eu. Hoje não tem cassino, não, hein? Hoje não tem cassino, não. Já falei pro cara lá. Vou fazer hoje, não, hein, mano? Hoje é conteúdo. Gameplay. Baleia azul. Tá? E sobre o filme? Pode mandar, GG. Ontem vocês falaram. Ai, Pimpei, não sei o quê. O Era do Gelo Big Bang é um lixo. Pepe, eu nunca assisti, mas falaram aí que é um lixo. Hoje, o nosso editor, tô triste, editou um filme de putaria. Pra nós ver nessa porra, caralho. Não vai ser bagulho de Era do Gelo, não, porra. Hoje é sexta-feira, caralho. Porra! Putaria, caralho. Tá? Mas eu não posso trair. Tá? Eu não posso trair, tá? Eu não posso trair. Então, se tiver mulher pelada, eu não vou poder falar que ela é gostosa. Beleza? Não que eu queira falar. Lil Baby chorando, o Meikos me copiou? Nossa, Meikos, tá me copiando demais, né? Tô zoando, cara, você é foda. Ele fez um show do milhão valendo mil reais, não fez? Olha o Lil Baby, você tá triste, mano? Eu tô, cara. Oh, qual foi, mano? Oxi, oxi, oxi. Calma aí, alerta. Ô, Lil Baby, tu tá triste, mano? Eu tô, cara. Ô, qual foi, mano? Ô, velho. Tira esse burro animal desgraçado, Dai. Ei, cara, vai tomar no cu, mano. Ô, moleque, mó otário, né, velho? Ué. Cara, os caras fez ele... Mano, tá mal, velho. Que é isso? Caralho, os caras fez o Lil Baby chorar. Meu Deus, como assim, gente? Como assim? Não, aí não. Hoje tem Era do Gelo? Oi, raposinha. Tudo bem, raposinha? Tudo bem? Tem não. Raposinha, tem não. Vai ter não. Olha a bandida me olhando de novo. Olha pro time só periculoso. Olha no México os moleque doido. Senão nós explode que nem terrorista. Bandida passa perto de telefone. Índio te passa a bandida liga. Olha nós tipo fazer papachoca. Marcando o esquema fazer putaria. Lá no Japão você já tá ligado. Japonesa tem pepeca de lado. Mas eu sou brasileiro nessa porra. É isso aí, caralho. Os fãs do Yuri fica fazendo várias edit minha que ele é melhor que eu. Não sei o que, me difamando. Tá me colocando para baixo, me xingando pra caralho. Agora os meus fãs ficaram bolados, tá? Ficaram bolados e vão fazer também, caralho. Beleza? Somos todos olobes, porra. Tu não muda com as mina na rua, seu trupa me olhando no baile. Resumo de luxo, motel é assunto. E é com os vagabundo que ela vai pra paz. É 5 letras, 5 putas, 5 xota pro combate. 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 É os Raul, caralho. É os Raul, porra. Calma aí, deixa eu ver o que é isso aqui.
Muriloso. Esse. Sinto muito. Até que chegou longe, mas... Vilão. Tchau. Miga. Agora, vilão. Esse. Sinto muito. Até que chegou longe, mas... Vilão. Tchau. Miga. Agora... O que ele falou aqui, gente? Que eu não entendi, não. Ele falou alguma atrocidade aqui, gente, pelo amor de Deus? Cadê o corno? Tá ali, ó. Olha o corno ali, ó. Olha lá o corno lá, lá, lá. Olha lá o corno lá me assistindo aí, ó. Olha lá o bobão aí, ó. Banda de corno. Travou a live. Gente, travou o Google. Meu Deus do céu, eu fui zoar o chat, eu acabei me ferrando aqui. Foi mal, desculpa. Cadê o corvo? Sai da frente. Ai, que bonitinho, que lindinho. Ah, filha da porra! Caralho, mas o bicho tem coisa, tá ficando louco mesmo, hein? Tá ficando louco mesmo, hein, cara? Tá ficando louco. Enlouqueceu? Valeu, DJ Chris Shot. Muito obrigado pelo sub, usuário Cannabis. É nóis, caralho. Primeiro dia aqui tentando. Ô, Da Silva, por favor, cara. Depois te dou VIP aí, cara. Tá bom, olha só. Vamos fazer um combinado. Se 50% do chat falar sim, eu te dou teu VIP. Gente, o Da Silva, ele merece VIP. Ele tá me pedindo faz, acho que uns 3 meses, no mínimo. Tá? Mandando essa porra desse vídeo. Fala, Snoopy. Emanuel aqui. Vou fazer aqui uma oração pela live. Não importa a sua religião, não importa a religião do chat. É tudo mesmo Deus. Como assim, né? Robson? Te fuma com a erva da Jurema. Te fuma com a Rússia e Guiné. Ô, amigão, eu sei que oração é essa não, tá? Por isso que eu não vou levantar a mão, não. Tá? Eu acredito no meu Deus. O meu Jesus Cristo, tá? Foram 3 anos pra pegar VIP. Por isso que você vai pegar mod, Yuki. Mod. E aí, caneca? Os caras querem um VIPzudo aí. Eu não sei como eu vi, cara. Foi o destino. Falou, olha o chat. Aí eu olhei o filho da puta, o Boné Marcela. Tira! Que desgraçada, eu vou dar mod pra ela. Vou ter que ver pegar mod aí. Toma aí, Marcela, toma aí. Toma teu mod aí, tá? Valeu, Vinícius! Valeu pelo sub, irmão. É nóis, cara. Obrigado aí, tá? Vai, let's go, let's go, let's go. Let's fucking go. Olha os filhos da puta tomando o Lê. Duvido você mandar a música original do Ule. Essa pessoa vai na minha playlist, pessoal, porque eu gosto de músicas bem gay. Pra treinar. Caralho, tem corrida de cadeirante, cara. Que foda. Eu nem sabia que tinha essa porra aí, cara. Cadê o queridão? Caralho, Gusta, você não pode ver um cadeirante que você já lembra do queridão, cara. Você é um babaca, tá, cara? Você é um péssimo de um ser humano, beleza, cara? Cara, toda vez eu acho que é o Rob isso aqui. Mas é o meu amigo Random Bedor. Né? Toda vez eu acho que... Viado, faz as perguntas pra nós aí, parceiro. Vou fazer. Vou fazer um aqui, ó. Bota pra faturar aí, o bagulho tá louco. Ah, cadê a caixa de som, viado? Aí, filho, tá caralho, MC Rick, cara, acabei de ver. Vocês percebeu? MC Rian. Caralho. O Rui tá em outro patamar. Ah, vai o caralho, vai se foder então, porra. Olha a minha onda, ela cadê na cintura? Caixa de som, velho. Aí, filho, tá caixa aí. Filha da puta, cara. Olha a minha outra, ela cadê na cintura?
que dia eu tô pensando em virar funkeiro. Se liga, ó. Tá ligado, meu parceiro? Rimou o dia inteiro. Meu nome é Pepe. Eu sou gay. Gostaram, gente? É a minha nova pedrada aí. Estou compondo ela ainda, né? Alerta! Calma aí, Osorda, calma aí, alerta. Não, calma aí. Boa, Robson, beleza. Então você vai ser o Rosinha, tá? Você vai ser o Rosinha a partir de hoje, tá? Beleza? Pediram pra te mandar. Ela foi pra frente, ela foi pra trás, ela vai pra um lado, ela vai pro outro. Tu é mais feia que Satanás, tua amiga é feia igual capiruta. Ela foi pra frente, ela foi pra trás, ela vai pra um lado, ela vai pro outro. Tu é mais feia que Satanás, tua amiga é feia igual capiruta. Ela foi pra frente, ela foi pra... Valeu, Guti, valeu, valeu. Por que você acha que ele começou a usar a Juliette em live? E fazer aquelas caras dele de... Oh. Eu sou a inspiração dele, gente, pelo amor de Deus. Tá? Alerta urgente. Alerta! Calma aí, viu o que o queridão falou de você? De mim? Eu sou pobre, tá? Eu sou pobre. Tá muito bom. Tá muito bom. Vocês são uns lixo, cara. Vocês são uns merda, cara. Nem eu imaginava que ia aparecer essa porra na tela aí, caralho. Porra! Tu sabia que o saco é o puff da piroca? Ô, Surf. Por que você veio me dar essa informação do nada, cara? Sai da frente, eu tela. Valeu, Mudinho! Valeu, Mudinho, pelo sub! É nóis, irmão! Magago Pay, Magago Pay! Ô, Caneca, você tá meio bêbado hoje, né? Manda uma selfie tua aí no zap. Manda uma selfie aí, Caneca, pra eu mostrar pros cria da live. Vai, manda uma selfie aí, caralho! Bem de cria! De gueto, porra! Manda pra nós! Que isso, cara? Por que você mandou isso aqui, cara? Tá maluco? Tá louco, cara? Eu não gosto de mulheres peladas, tá? Eu não gosto de mulheres peladas. Eu não acho legal, tá, cara? Eu não acho legal, beleza, cara? Eu não traí. Vem com calma, Snowpay. POV, Robinho chegando na cadeia. Você sabe que vão comer o cozinho dele, né? Vocês sabem que vão comer o cozinho dele, né, cara? Por falar em saudade. Caralho, essa live aqui foi muito antiga, cara. Ai, que saudades. Que saudades, né, galera? Só essas saudades aí. Saudades e saudades. Quando eu cheguei com o gringo. Baixinho no meu ouvido. Para ter uma boa dicção, treine, articule. Sim, temos 30 músculos no rosto e não os exercitamos. Ninguém diz um P e um B sem encostar os lábios. Ninguém diz um T e um D sem encostar a língua nos dentes. São labiodentais. Então precisamos disso. Agora, se você tem dificuldade em sorrir, troque a rolha por um lápis, por exemplo. E aí sim, agora articule 3 litros de trigo para 3 tigres tristes. Quando vocês acham que minha dicção é boa, galera? Eu tô melhorando, né? É porque eu erro muita palavra, né, cara? Eu venho percebendo aí, né, mano? É horrível. Não. Ô, Zordé, falando uma boa, gente. A minha dicção é muito ruim ou ela é só ruim? Ou ela é mediana? Eu acho que eu falo bem, cara. Eu acho que eu me comunico bem. Falou certinho. É lamentável.
Tô falando na moral, é ruim. O que que eu falei errado aqui na live? Eu não falo nada errado não, meu amigo. Tudo. É a pior que eu já vi no papo reto. Vocês estão falando sério, cara? Nem o português é bom. Cara, esses meus DM, hein, cara? Vai tomar no cu geral então, filha da puta. Já é o vento, né, guys? Tô com fome. Caralho, pintou o cabelo, é? Não, ô, não! Macaco! Macaco! Ô, macaco! Perdão? Gente, manda isso pra mim não, gente, por favor. Manda isso pra mim não, gente, pelo amor de Deus, gente. Tá? Olha a minha foto da Twitch, eu sou filho de uma pessoa do seu chat, ele é mod. Ah, cara, você tá usando foto do Bora Bill, caralho! Olha o que o Caio tá fazendo com as pessoas, porra! Vai deixar ele se maltratar você assim, Pepe? Não, cara. Não. É que os caras aqui me odeiam. Eu sofro hater aqui, tá? Eu sofro nessa porra. Fazer um parkour aqui, ó. Calma aí que eu não entendi esse clipe. Eu meio que não prestei atenção. Calma aí, gente. Fazer um parkour aqui, ó. Que jogo é esse que ele tá jogando, cara? O Bister, quando ele acha uns jogos que ninguém sabe, nem o Alan Zoca jogou os jogos dele. Acabei de ver. Fui no shopping hoje comprar roupa, fiquei bonito, não liga pra minha cabeça. Gente, notas para o outfit do Sanderson Morai. Eu achei bem top mesmo, hein? Eu achei bem top mesmo, hein, galera? 10. Olha o que me marcaram. Isso aqui, cara. Você tem alguma lepra pra você me mandar? Eu não quero ver essa porra, não, cara. Vai que é alguma macumba que ele tá falando em árabe. Vamos ver que os caras me marcam aqui, vamos ver. Menções e marcações. Vai tomando, Snopey. Família Canaver. Família Canaver. O vídeo de hoje é trollagem. A gente vai trollar o tio Bruno. A minha mãe comprou. Snopey, sua dicção não é ruim. É péssimo da vontade de vomitar, mano. Ublar. Blarg, blarg, blarg. Peipei, tomara que o filme hoje seja das Lazicha Safada. Aquele filme é gostoso de ouvir e ver, ele é cheiro. Você que filme é assim não, meu amigo. Oi, Alas, olha pro Deivão. Tá na intenção de piquitão. Vai, toma, vai, toma. Toma, despercebida, vai. Vai, parou. Voltou, vambora. Linda. Tá? Legal ela, ela é muito legal. Era pra falar legal, cara, mas eu falei linda sem querer, tá? Três pernas, ô Lubi. Cê... É três de cada lado, cara. Então, três mais três é quanto, Lubi? Quatro. Quatro? Meu Deus do céu. Gente, agora eu entendi porque não tem dedo, cara. Cara, o cara não tem nenhum português, cara. O cara não sabe de nada. Que porra é essa? É burro pra caralho? Você viu que o queridão começou a fazer música? Que dia foi esse rolê? HTTPS, a dois pontos... Já vou ver, calma aí. Você viu que o queridão começou a fazer música? Vi não, meu amigo. Vi não, ele começou, é? Vocês é muito maldoso, cara. Vocês é muito maldoso, cara. Tá? Vocês não vão para o céu, cara! Beleza? Deixa eu ver que o cara me mencionou na donete aqui, né? Vamos dar moral para a donete, né? Escamapei. Ah, Escamapei, você não viu minha donete de R$3? Me devolve, me devolve.
isso aqui, cara? Você me manda R$3 pra você fazer a porra de um perfil chamado Fotos do Snopay? Vai tomar no cu! Nossa, mas só tem foto bonita, hein? Nossa, é só foto linda. Gente, na verdade ele morreu. Tá? O Snopay morreu. Beleza? Ele morreu. Não terá mais live desse filho da puta aqui. E você apaga essa merda. Não, vou virar sem teto pelas me dá condição. Porque o bagulho mudou e agora o ritmo é assim. Din, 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 ela quer sentar pros mendigos. Din, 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 ela quer sentar. Vocês conseguem escutar essa música de merda, essa letra de bosta? Vai pra casa do caralho, não sou mendigo não, filha da puta. Estrupei coloca uma música pra animar essa porra dessa live e coloca aí mega trepa. Calma aí, mami, calma aí. Estou vendo um vídeo super importante aqui, tá? Mandaram o vídeo do Haluca. É um, é dois, é três e... Quatro, cinco, seis, sete, oito. Cara, vocês têm alguma doença, cara? Da onde vocês tirou que eu ia gostar de ver essa porra aqui, cara? Vocês já mandam vídeo achando que eu vou gostar. Não vou gostar não, caralho. Que porra é essa também, caralho? Vai mandar pra elas, os amigos aqui do baile. Vai mandar pra elas. Esse é o DJ do baile. Vai deixar aqui pra na porra. Desenrolado, cara, desenrolado gordão, mané. Sim, sabe que eu fico maluco quando. Só quero uma alma pra tirar uma lâmina pra aguentar. Porra, mas essa música aqui não combinou, não, né? Fala, lagartixa! É nóis, caralho! Te amo, porra! Você é foda! Minha nareba tá doendo. Aí, Pipi, o que rolou nesse dia aí? Você apanhou? Não, gente. Esse dia aqui, eu briguei pela minha namorada, tá? Eu briguei por ela. Não é a Marcela. Nossa, me compliquei. Ah, gente, quer saber? Esse dia aqui não tem nada a ver, tá? Beleza? Eu apenas fiz uma cirurgia, tá? Redução de pênis aí, porque era muito grande. Eu protesto. Que clipe é esse aqui? Eu protesto! Shrek! Oh, e agora, o que, que ele quer? Oi, pessoal! Estão se divertindo aí? Olha eu chegando no carro. Esse filme é bom, tá? Esse filme é bom, cara! Esse filme é bom, cara! Pelo amor de Deus! Não tem que assistir um dia de novo, tá? Não vai marcar. Ó o leite! Bora papar? Bora de papante? É, papador de ano. Por aí. Dá o ânus pra mim. Perdão. Ok. Um pano aqui, bicho. Deu, dá leite. Que isso? O que ele falou? Dá leite. Calma aí, calma aí, calma aí, cara. Um pano aqui, bicho. Deu, dá leite. Que isso? Ó, o leite. Ó, o leite. Ó, o leite. Ah, tá. Pensei que ele ia falar outra coisa aí. Menos mal, né? Menos mal. Menos mal aí. Tá? Menos mal. O pau no seu dente. E a gente trepa, e a gente transa, e acorda a vizinhança. Meu maior sonho é bater 500 mil, cara. Só tem eu agora, vou seguir todo mundo. Para! Eu não vou mais olhar. Vai tomar no cu, caralho. Alerta, Pepe, alerta. Queridão foi descoberto, ele não é cadeirante. Enganava a todos, mentira. Olha as caras que eu faço, cara. Por esse idiota. Cara, tinha um moleque que ele fez um perfil. Olha isso aqui. Snopay real. Tudo que ele posta... Nossa, mas eu pesquiso Snopay real, aparece esse cachorro de viado do caralho que eu odeio. Ele roubou meu nome! Ele roubou meu nome!
Cadê o vídeo, cara, que fala uma real? Real. E eu xingando pra caralho. Real. Eu não sei que vídeo é não, gente. Eu não vou achar. Alguém sabe aí qual vídeo é? KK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 K
te sarar. Peço por favor, deixa eu te sarar. Dá licença que novinha você. Vocês acham bonito essas franjinhas, gente? Eu vou deixar crescer a minha. Eu quero ser um Raul açucarado. Olha o tamanho da cabeça desse cara aqui. Não? Tá, então não vou deixar crescer não, tá bom, gente? Tá bom? Foi mal. Todo mundo dá oi pro novo viewer da live. O nome dele é Mamífero Underline. Oi, Mamífero. Seja bem-vindo à live, cara. Muito obrigado pela sua presença, cara. Você é foda. Você que procurou, meu olhar vagabundo, seu olho que me conquistou. Cabe pra vaga o meu capim, mas escuta pela cor e pura seca. Se ficar comigo é assim. Eu não tava olhando, tá, gente? Eu tava apenas curtindo a vibe da música, tá? Pelo amor de Deus. Você pode falar o que você quer, né, Robson? Eu não posso. Beleza? Olha isso aqui. Vazou. Você acredita na Quaresma? Olha esse vídeo, arte o final. Muito bom, papo reto barra. Pô, vai tomar no cu, pô. Você acredita na Quaresma? Olha esse vídeo, arte o final. Muito bom, papo reto barra. Tá assustado, Meimei? Tá assustadinho, tá, Meimei? Meimei. Ai, Meimeizinho. Macaco! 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 Macaco preto e agora vai! Macaco pre, macaco pre, macaco pre, macaco! Macaco pre, macaco! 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 Macaco pre, macaco! Macaco pre, macaco! Cara, a música tá um lixo, mas esse beat, cara... Pelo amor de Deus! Essa letra não dá. Vamos ver os comentários. Ele sabe a tradução? Oxe. Speeches New Song WL. Caralho, que porra é essa, cara? Será que ele sabe do Meicode e eu? Que merda é essa, cara? O cara vem pro Brasil... Sai da frente! Hino da Argentina e do Grêmio atualizados. Tomara que o Speed nunca seja cancelado. Não, se ele não for cancelado por causa disso aqui, ele nunca vai ser. Macaco! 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 Cara, esse beat não dá. Mas a letra tá paia, a letra tá paia. Mas o beat é... Porra! Macaco, e agora vai! Macaco, pre, macaco, pre, macaco, pre, macaco. Macaco, pre, macaco. Macaco, macaco. Macaco, pre, macaco. Gente, ele tá olhando pra uma criança e... Deixa pra lá. Eu não vou mais ver esse clipe, não. Eu não quero mais ver nada! Tá? Chico de fechar mandou um avião. Gila. Valeu pelo sub, o Chades. Valeu pelo sub, Snopei traiu. Vocês têm noção que o cara criou uma conta? Chamada Snopei traiu só pra me dar sub? Vocês têm noção da gravidade dessa merda, cara? Até onde vocês vão, cara? Até onde vocês vão, galera? Pelo amor de Deus, cara. Tu tens de chique de ir fechar o jogo. Não podes ir fechar o jogo. Não podes ir. Amigão, sei que tu vai chamar de pobre por ser 3 reais. Jamais! Mas poderia ver minha arte vulgo dança que eu sempre apresento no TikTok. O problema é que não tem o reconhecimento merecido poderia ajudar seu mero vivralaxar aspas. Fama. Claro, cara! Eu e meu chat vamos reagir agora. Nossa, cara, você tem um futuro legal, cara. Continua aí, fazendo essas porra dessas danças ridículas. Será que tu tem? Não tem? Fecha. Não tem não, trouxa. Tinha que fechar, brigar pelo um, não tem não. Fechar, pô. Aí. Ai! Ah, mano, não era pra ter fechado, não. Caralho, vocês reclamam do meu wallpaper, mas olha o dele. Alô, travou, viado. Meu Google tá travando! Que porra é essa, cara? O meu PC é um lixo, cara. Eu e quem come. E eu quem come. É eu quem come. É por isso que eu dou o cu. Com força. Depois da live. Foda-se, eu dou a bunda mesmo. Cara,
Ninguém acredita nisso, cara. Ninguém acredita nisso, cara. Para de rir aí, cara. Ninguém acredita nessa merda que eu falei não, caralho. Beleza? Meu Deus, Marcela P, você namora um cara que fala isso. Macaco! De novo! Porra! Filha da puta do caralho! Quer que eu chupe seu pau enquanto dirige? Quantos anos você tem? O quê? Quantos anos tem? Tá aí, moça. Já não me perguntam isso há muito tempo. E qual é a resposta? Tá jóia. Já que você quer ser infantil. 18. Satisfeito? Tem uma identidade aí? Uma carteira de motorista? Não tem nada? Tá de sacanagem. Tô não. Eu quero ver um documento que me prove que você tem 18 anos. Mas você não tem, porque você é menor. Tremendo estraga prazeres, hein, moço? É com você, viu? É. Tá na cara que eu não sou nova demais pra te dar. Mas você também não é velho demais pra me comer. Só que eu tô velho demais. Gente, pelo amor de Deus, feche o vídeo. Nunca iremos assistir essa porra, tá? Nunca. Eu sou MT Selfa. Eu clonei o cartão do meu vô e gastei 2.000. Valeu, cara! Obrigado, cara! É nóis, mas como que você... Quando que eu... É você? Foda-se ele. O cara ganha dinheiro e eu não. Isso foi God. Caralho, nós continua pobre, cara. Nós continua pobre. Né? Enquanto o Neymar tá lá comendo todo mundo que ele quer. Tu lembra dessa print? Que é isso aqui? Olha, essa aqui é aquela foto minha lá? Olha o que os caras fazem com a minha cara, cara. Filha da puta do caralho. E como que você tem essa porra? Now, I'm not slow, I'm fast. I'm your driver tomorrow. I'm driving. That's my baby. Ô, oh, gente, eu não sei falar inglês não, gente. Achei o vídeo que tu pediu mentira. Não é esse, não é esse, cara. Não é esse, não é. Não é esse, cara. O nome do vídeo é Snopay. Snopay, ponto. Eu vou achar essa merda, Craval, cara. Eu vou achar essa porra, cara. Quer ver, ó? Nossa, mas tem 30 milhões de vídeo meu aqui. Aí é foda. Tem 30 bilhões de vídeo meu, cara. Aí não tem condição não, rapaziada. Pelo amor de Deus, como que eu vou achar a porra do vídeo? Meu Deus do céu. Calma que eu vou achar essa merda. Eu vou achar essa porra! Vou não. É muito vídeo, cara. Meu Deus do céu. Ruiter reagindo ao Snopay. Alan Zoca? É, não vou achar não, gente. Tá? Olha as merdas que aparecem, cara! Apaga essa porra, filha da puta! Aquelas coisas. Brota xota! Ela xota! Ela é bonitinha, né, gente? Olha aí. Eita, como é bonita ela, ó. Brota xota, com eles. Ai, ai. Caralho, meu dente era bonito. Sem aparelho, olha isso aqui. Cara, vou tirar essa merda, cara. Prefiro bolo, não gosto de torta. Beijo de escanteio.
isso, cara? Nossa, os caras é muito, muito maldoso mesmo, hein, mano? Saudade desse fundo. Eu vou baixar essa porra aí. Vou baixar essa porra. No pique do CV, ó, nós capotamos a Blaze. Oi, essa é a tropa na Jamaica de granada e de colete. No pique do CV, ó, nós capotamos a Blaze. É a tropa do Beira-Mar de meiota e de colete. No pique do CV, ó, com vara e mira laser. Essa é a quadrilha do Black de granada e de colete. É a tropa do Goiabão de meiota e de colete. É a quadrilha do Eu não compactuo! Não compactuou! Você achou, Yu, que mentira? Deu boneco! Caralho! Gente, eu posso dar um abraço em vocês? É porque eu amo tanto o meu chat. O meu chat é foda. Dá um beijinho. Ai, gente, eu dei um selinho mesmo, tá? Dei um selinho mesmo, tá? Assédio. Sou de menor. Foi mal. Não era minha intenção, cara. Me beijou à força. Calma aí também, né? Calma aí também. Calma lá. Então, gente, voltando ao assunto. Esse perfil aqui, ó. O cara posta uns vídeos meio bravo pra caralho. Ficou até meio constrangido, cara. Eu não sou tão bravo não, cara. Deu bonito. Pessoa meio estressada, eu melhorei, né? Me controlei, porque minha mãe falou, cara. A minha mãe me falava, cara. Filho, você vai começar a perder cabelo. Valeu pelos 13 meses, Alfa. É nóis, irmão. Você é pior hoje em dia. Vocês concordam com isso aí? Nunca. Qual que foi a última vez que eu me estressei com o chat? Eu não lembro. Cara, a última vez que eu me estressei... Hoje? Que hoje, cara? Pelo amor de Deus. Que cabelo. Ô, meu amigo, vai tomar no seu cu. Você tá achando que eu sou calvo? Você não consegue nem ver a porra do meu cabelo que eu uso boné. Já começa por aí. Urgente Fiel Pay. Gostei. Ô, bana esse cara aí, cara. Puta cara chato, cara. Babaca do caralho. Todo dia manda essa porra pra mim, cara. Caralho. Vai vir. Agora. Prepara, respira, respira. Todo mundo spama cria. Caralho, o Ritter fez ele dançar na live, cara. Eu fodendo, cara. Vai vir. Agora. Prepara, respira, respira. Sei que você é famosa. Te acompanho lá no Instagram. Faço meus stories. O caixa vai. Dá licença aqui, novinha. Você é uma delicinha. Peço, por favor. Calma aí, gente, só... Será que ele tá bem, cara? Não, porque eu olhei pra cara dele, ele não tá muito bem. Eu acho que ele tá desconfortável, cara. Sério, eu tô falando uma boa. Não ri não, cara, tô falando sério, cara. Ele não tá legal não, cara. Ele tá mal. Dá licença aqui, novinha, você é uma delicinha. Peço, por favor, deixa eu te sarrar. Vai vir. Agora. Prepara, respira. Eu tava essa perereca dos menotti atravessa. Cara, essa música me deixa louco, gente, juro.
É bizarro, tá? Bizarro. 10 minutinhos, nós vamos pro filme de putaria. E depois game play, porque hoje não tem cassino! Oh, I saw and she hit me like that. I be like, why you so fried? Pior que ele joga, né? Puta que pariu! Esse filho da puta joga pra caralho! Vamos fechar com a Tepar? Eu. Quê? Vamos fechar quatro é par, você com a Marcela e eu com... Cara! Você... É a cachorra dela, cara! Gente, a cachorra da Marcela chama Mia. Aí eu pergunto pra vocês, é Mia do quê? De Mia? De outra coisa que vocês me entendem? Mia pica? Me arregaça. Me arrola. Ô, Randão, você tá vendo aí, cara? Tá vendo esse cara de merda, cara? Olha o que eu tenho que ler todo dia, cara. Minha linda. Minha caceta. Minha pica. Minha arromba. Minha malcova. Malcova? O que, que é malcova? Minha pomba. Minha califa. Eu te amo. Obrigado, DRG. Obrigado, cara. Eu não só te amo. Eu te amo às segundas. Porque é muito fácil te amar aos domingos, eu te amo doente. Quando nem você quer se ver, eu te amo mesmo é na dificuldade. Marcelo. Porque é muito fácil te amar quando você está tudo bem. Eu te e amo. Talvez por isso das outras vezes não deram certo. Porque eles esqueceram de te amar por completo. Será que eles podem mesmo dizer que te amaram? Quando esqueceram... Valeu. Vai pra casa do caralho, viadinho. Você é falso, Snoopy. Eu? Por que que eu sou falso, cara? Por quê? Por que que eu sou falso? Papo reto é o caralho, vocês também, ó. Tá bom, me fala por que que eu sou falso. Vai tomar no seu cu, você escreveu falso com U, cara. Você não tem nem moral na porra da live, filha da puta. Burro pra caralho. Rasta folgado e comendo um açaí na cama sem blusa. O Alessandro, inclusive, quer dizer que ele saiu... Picanha mandou R$25. Caralho, deita picanha. Na cama, pai, bora. Ele vai estar pelado, cara. Complicado, né, Picanha? Não ajudou com o dinheiro aí hoje, né, pra falar, não? Mano, olha o quarto dele. Meu Deus, deve ter rato barata. Olha essa porra, prato. Negócio de guardar cigarro, lâmpada, cobertor, livro, mochila, fio. Meu Deus. Meu Deus do céu. TT? Ai, caralho, faz o L. Lanças pura, pô, essa mulher original. Cadê a tropa do Palmeiras nessa porra? Cadê, caralho? Vai, tascou. Ai, senta no meu palhaço, oi, senta no palhação. Vai, senta no meu palhaço, oi, senta no palhação. Ai, senta. Ai, caralho! Tropa do Palmeiras. Aí, Tição, soube que ganhou um Betamax? Foi. E daí? Eu trouxe um filme pra você. É uma comédia. O Nascimento de uma Nação. É um clássico. Hilário. Você vai adorar. Caralho, mas esse gordo filho da puta, cara. Olha essa porra desse gordo, cara. É verdade, eu tenho que comprar os LED, cara. Caralho, todo dia eu esqueço, mano. Senhor Juninho, ainda bem que ele não viu o que era. Falando nisso, eu andei pensando, se for ganhar mod no Snoopy, eu acho que irei sumir.
porque é tecnicamente impossível isso acontecer. Você tá falando que você vai sumir se eu ganhar mod? Talvez sim, talvez não. Meu Deus, que invejoso, cara. Só porque ele não tem nada nessa live, cara. Cara invejoso, cara. Henrique, meu peru, que é gigantesco. Vai chamar o empino, vai chamar o empino, vai chamar o empino, vai chamar o empino, fica de quatro moedas. Caralho! Ah, cara, pelo amor de Deus, cara. Olha o jeito que você escreve meu nome, cara. Esmopei, mano. Cara, você quer entrosar com o Xandão? Entrosa lá, mas escreve a porra do meu que sai, porra. Vai chamar o empino, fica de quatro moedas no chão. Um maníaco na tela e uma música dessa tocando! Porra! Olha só, Xandão. Você nunca mais fala da minha música, tá? Senão eu vou te quebrar na porrada. Tá? Considere isso um aviso, filha da puta. Quero ser assim um dia, lúcido e peidante. Você tá maluco, irmão? Sai fora. Porra! Ele fez literalmente a cara daquele emoji lá. Caralho, ele fez a cara do emoji, cara. O emoji desconfiado, né? E aí, bora, bora! Não, falta 3 minutos ainda. Já dizia ele. O que uma mulher... Ah, ó, pelo amor de Deus, não vou nem terminar de ler, cara. Pelo amor de Deus, cara, essas piadinhas de merda aqui não, hein? Tá? Ô, Rael Gang, eu vou tirar até o VIP, hein, mano. Você tá me estressando, cara. Olha meu sussurro da Twitch aí. Não. What's up, my nigga? What did you just say? What's up, my nigga? Ô, rapaziada, eu preciso da idade de vocês agora, porque falta 2 minutos pra gente ir pra putaria. Né? Tô com medo desse filme, na verdade, né? E vou... Oi, um bosta! Fala, um bosta! Tá na casa, caralho! Valeu, Rafael, pelo sub aí, mano. Valeu, Alfa X, é nóis, caralho. Filha da puta. O nome do filme é Vizinhos, tá? É Vizinhos. Beleza? Eu nunca vi essa porra, eu espero que seja bom. Que não tenha muita putaria, né? Porque meu chat é menor de idade. Quantos anos você tem? Se você falar 17, eu vou te banir. Se você falar 15, eu vou te banir. Tem que ter 18 hoje, hein? Hoje é 18, tá? Rala. Vai. Rala daqui, cara. Pelo amor de Deus. Que porra é essa aqui? Get up, get down, like there's no tomorrow. Like there's no tomorrow. Like there's no tomorrow. Caralho! Faz o L. Primeira vez que uso um edit com uma outra música, isso ficou foda. Vou até comentar. Top. Top demais. Get up, get down, like there's no tomorrow. That's it, no tomorrow. Like there's no tomorrow. We came on the night. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Gente, isso aqui ficou show de bola. Ficou show de bola. Faz o L. Pode desativar os links. Ó, tô com medo desse filme. Com medo. Juro por Deus. Falando sério. Com medo, cara. Tô com medo, juro por Deus. Tô com medo mesmo, hein? Se der merda aí, ó. A culpa é do chat, hein?
Sente, tá vindo, tá chegando o carro. Ai, caralho. Esse daqui é o DJ Lucas e ele, mulher. Respeito na régua do Mandela. Todo dia ela quer trepar numa pica diferente. Essa filha da puta nunca vai negar um pente. Elas fode, mente, fala de amor e nem sente. As novinhas da Marconi tem a buceta quente. Elas fode, mente, fala de amor e nem sente. As novinhas do 12 do Siga tem a buceta quente. De vestido decorado, ela vem sem calcinha. De vestido decorado, vou te catucar no 12, na ruinha, na área 4. Vou te catucar no 12, na ruinha, na área 4. Vou te catucar no 12, na ruinha, na área 4. Vou te catucar no 12, na ruinha, na área 4. Elas fode, mente, fala de amor e nem sente. As novinhas do caralho, do Xinga, sofre em casa, porra. Elas fode, homem gosta de apanhar na cama. Vou te catucar no 12, na ruinha, na área 4. Vou te catucar no 12, na ruinha, na área 4. Vou te catucar no 12, na ruinha, na área 4. Preparados? Vou te catucar no 12, na ruinha, na área 4. Vou te catucar no 12, na ruinha, na área 4. Esse daqui é o DJ Lucas e ele, mulher. Respeito na régua do Mandela. Gente, eu quero que todos leiam o título da live. Copiem e colem aqui no chat. Filme para maiores. Sai da live, cara. Você não pode ficar aqui. Hoje é apenas, hoje é uma reunião dos alfa. Filme para menores. Não, gente. Filme para menores. Pelo amor de Deus, né, gente? Não, gente, pelo amor de Deus. Tá? Ai, gente. Fala eu, quem está com a mão no membro peniano. Eu não, gente, porque eu não faço essas coisas não. Siga meu editor lá, cara. No Twitter, no Instagram. Eu sei que esse arroba aqui é o Twitter dele, tá? Segue lá, tá? Ele é foda pra caralho, ele salva nas lives aí, ó. Beleza? E valeu pelo sub, meu mano Kalimberg, é nóis. Ô, tô triste. Você não deixou vazar nenhuma tetinha não, né? Porque se vazar alguma tetinha, algum piruzinho, eu vou tomar banho. Legal, hein? Tá rolando, tá, hein? Tá, isso. Caramba, já começa assim essa porra! Vizinhos! Por essa eu não esperava, hein? Isso. Vamos. Isso. Vamos isso, lá. Vem cá, gostoso. Já dá, não dá, não. Vamos jogar Minecraft? Eita porra. Eita desgraça! Calma aí, meu senhor! Impressionante! Vizinhos! Calma aí! Não esperava, hein? Isso! Vamos. Valeu, Kidder FPS! Tá gostoso? Legal? Vai rolar! O verificado não vai vir, não, viado! Surpresa, hein? O verificado não vai vir, não! Acabou! Espontâneo! Se a gente já tá transando, imagina daqui a pouquinho! O que a gente vai estar fazendo daqui a 10 minutinhos, hein? Loucura! Eu nunca transei na cadeira da sala de jantar! Que coisa deliciosa! Sensacional! Gente, alguém me explica o que eles estão fazendo? Eu nunca fiz isso. O que é isso aqui? Alguma brincadeira aí, cara? Alguma brincadeira? Você sabe isso pra uma interrogação? É verdade que toda mulher, ela tem leite na teta? Não, tipo, toda mulher que... Gente, como que funciona? As mulheres, ela tem leite no peito só depois de ter filho? Eu não sei. Nossa. Ó os cria. Ó. Coisa mais linda. Vou voltar pra quê, cara? Voltou o quê, cara? Eu não vou voltar nada. Vocês vou querem voltar, ver um porra, lance? Sim! Mano, agora que eu percebi, cara. Não acredito. Por que ninguém me falou, cara? Por que vocês estão mandando a vaca? Eu achei que vocês iam falar POG. Pensei que vocês iam falar, caralho, que foda.
Gente, eu estou assim, número um, eu estou assim, número dois. Eu acho que eu estou três, melhor, superior. Obrigado. Galera! Gameplay! Gameplay, gameplay do quê? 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 Emily, Minecraft, qual que vai ser a boa, hein, menor? Pode falar, pode falar. Minezinho, Emily, antes do play. Olha isso. Lá vem o Maluf. Fique esperto aí. Você que seguiu o coach Fiore até o final aí. Eu vou deixar até o final mesmo. Vou deixar até o final da transmissão. Eu vou colocar um pique de 50 na conta aí do sorteado. Oxe, fechou? Fiore, abre os comentários rapidinho. Porra, essa aqui, caralho. Vamos ver. Ele não fazia vídeo de Fortnite, caralho. Vai bater mil! Tamo indo pros mil! 800? Meu Deus, 800, falta 200! Aí tomou ban. Porque clonou bits. Parabéns. Babaca. Parabéns aí. Gente, votem na enquete aí, tá? Votem. Mine M... Não coloque esse outro aqui. É Mine ou Emily? Ou não é, pode jogar os dois, hein, menor? Eu vou de Emily, tá? Tá, ó. Eu vou abrir a porra do jogo. Se começar a spamar, caiu. Ai, caiu. Tá travando. Parem, por favor. Parem já. Parem. Tá? Filha da puta. Beleza? Vou ativar aqui o bagulho aqui, né? Vai que meu PC cracha. Né? Pronto, aí, ó. 60 FPS, fica o Big Chilling, tá? Let's go. Let's go. Jogo de terror. Estou com medo. Tá? Tá, ô, rapaziada, qual é o objetivo dessa porra desse jogo? Já me fala já. Pra eu já saber o meu objetivo, beleza? Não faço a mínima ideia, ter que fazer o que com a Emily? Tem que beijar ela? Tem que... Foder! Tem que zerar? Porra, mas tá de brincadeira, né? Liga o Pix. Verdade, calma aí. Cadê? Donate. Galera, Pique GG e o Pix estão atualmente ligados, tá? Quem quiser forçar aí na donate aí, ó. Falando, ai, PayPay, tudo bem? Manda salve. Pronto. Ativado. Bora, caralho! Bora nessa porra, filha da puta! Let's go! Dá pra zerar hoje? Dá pra zerar hoje? Né? Com a minha gameplay? Tá, aqui eu deixo aonde, gente? No máximo, baixa, média, alta. O que eu deixo aqui, hein? Já apaga a luz? Você vai me obrigar a apagar a porra da luz agora? Vai tomar no cu, caralho! Português, filha da puta! Meu Deus! Tá tudo escuro! Ai, meu Deus, que medo! Já vou apagar a luz, cara. Oh, caralho, filha da puta. Já apaguei, caralho. Porra! Tô de olho, hein? Malandro. Bora, rapaziada. Ai, meu Deus.
Gente, todo mundo manda oi pro vídeo, vai pro meu canal, tá? Vai pro meu canal no YouTube, tá? Fala, Brax Bracas, beleza? Mais uma gameplay no canal Authentic Games, galera. E hoje eu tô aqui pra gameplay de Emily Wants to Play. O Emily Wants to Play. E hoje, galera, eu não estou sozinho, eu tô com a presença ilustre dos youtubers do chat e da salve aí, galera. Dá salve, vou colocar na tela. Aí, ó. Todo mundo na tela aí, hein? Aí, ó. Só rapaziada top. Tudo top, caralho! Bora, porra! Let's go! Vamos nessa, maluco! Bora. Ai! Hello! Ai! Your pizza's here! Ai, meu Deus! Calma aí, calma aí. Por que que apareceu uma menina com orgasmo aqui, cara? Assim, ó. Por quê? Safada? Boa noite. Boa noite, tudo bem? É, eu vim entregar uma pizza. Tá? Aonde eu deixo a pizza? Tecla E o botão direito do mouse para interagir com os objetos. Ah, entendi. Legal, legal. Pô, tá, beleza. Tá, tem alguém nessa casa aí, galera? Fala logo. Se tem algum demônio, fala oi! Eu tô de olho, hein, porra! Dá pra correr? Dá pra correr. Tem lanterna não, gente? Oi, Peipei, tudo bem? Manda salve. Eu te amo, Peipei, tamo junto, que o verificado chegue logo e que o Robson morra por ataque cardíaco ou envenenamento por peixes. E tira o mod do Robson porque ele merece e é isso, ai. Olha só, amigo, SMT está... Robson fudido lixo e Dairo Júnior vai seu tomar merda! O seu lixo do caralho. Você SMT tá atrapalhando meu vídeo, caralho, cara! E salve Zorda. Corta, editor, corta. Bora. Ô, oh, mano, meu Deus, salve, cara! Salve, Peipei. Meu melhor amigo, você não vai me mandar salve desde aquele dia lá que eu tô te pedindo? Ô, desumilde, você vai se cagar nesse jogo, viado. Come essa mulherzinha aí do jogo, de terror. Come ela! Obrigado pelo sabe, Tchola. Eles me trancaram lá embaixo. Entendi. Gente, tá muito escuro o jogo, mano. Posso aumentar o brilho? Não dá. Que isso aqui, gente? Dá pra pegar isso aqui? Beleza. Tá. Tá, é, gente, tem um... Ah, tem luz aqui! Uau! Calma aí, meu amigo! Cara, ali, mas tá tudo escuro, não dá pra ver nada. Ai, que medo. Bora. Tá, vamos lá, gente. Tá, basicamente... Só me tirei uma dúvida. Basicamente, eu sou o quê? O entregador de pizza? É isso? Eu sou basicamente o entregador de pizza que vem entregar pizza, é isso? Sim? Beleza, obrigado. Galera! Eu vim aqui entregar a porra da pizza, caralho! Tem nenhum demônio não, né, menino? Tô com medo, hein, caralho! Filha da puta, já vou fechar essa porra dessa porta aqui. É, let's play Atmidinite. Alguém traduz aqui pra mim, cara? Alguém traduz aí, mano? Let's play Atmidinite. Traduz aí. Vem jogar à meia-noite. Ah, cara, pelo amor de Deus, não quer jogar não. Tem alguma coisa pra comer aqui? Conseguir uma nova porta. Pegar os remédios da Emily. Quem que é Emily, cara? Emily Ferrer? Emily Ferrer? Pra que isso aqui? Pra que isso aqui?
estamos aqui no setup feminino. Pia. Uma faca? Por que que não dá pra pegar a faca pra matar o capeta, cara? Tá, vamos lá, gente. Não vou abrir essa porta, não. Vou explorar. Explora. Rastreador de entrega de pizza. Obrigado pelo seu pedido. Beleza, né? Fazer o quê? Tá. Nossa, mas caralho, calma aí, cara. Me caguei legal aqui, calma aí. Calma aí, cara. Tô com medo, gente. Tá, o que quer dizer esse barulho? Valeu, Isa Carneiro! Valeu, não sabe, desgraçada, filha da puta! Vai tomar no cu! Olha o quadro branco. Para, gente! Para! Alguém traduz aí, don't look at here. Alguém traduz essa porra aí, caralho. Tô com medo, cara. Não olhe pra ela. Ela quem, cara? Ai. Ao menos eu tinha alguns amigos no porão. Para! No one will help us. No one can help us. This house had a basement in it. We made a place for Emily Dale. My husband hid the entrance so that no one can ever find it. Pá, eu quero jogar mais não, fiado. Juro por Deus, cara. Que é isso aqui, cara? Eu vou reembolsar esse jogo, cara. Não. Não. Eu posso olhar pra ela? Vocês estão me zoando. Cara, vocês mentiu pra mim, cara. Vocês mentiu pra mim, cara. Pra que? Caralho, pra que mentir? Caralho, é babaca do caralho. Vai tomar no cu. Por que que vocês mentiu pra mim, cara? Cara, vocês é retardado, caralho. Porra, filha da puta. Se essa vagabunda vadia me matar de novo, eu não vou jogar essa porra! Ela aparece do nada, tropa! Para! Para, caralho! Que é isso, cara? Que jogo é esse, cara? Gente, eu vou pra lá ou pra cá? Ah, mano, meu Deus, cara. Que medo. Pra lá onde, cara? Ai, beleza. Ah! Cadê a porra da luz, caralho? Ai. Que jogo do cara? Ô, cara! Bati o pé, cara. Caralho, filha da puta. Caralho, vai se foder, mano. Eu não quero jogar essa porra, não, cara. Por que ela me assusta do nada, cara?
Quando eu escutar a risadinha dela, eu tenho que olhar pra ela? Eu não sabia, cara. Ninguém me fala nada. Bora. Agora eu já peguei o jogo já. Ah! Tá, mas calma aí. Eu tenho que olhar pra ela e eu tenho que ficar olhando ou eu posso olhar e olhar pro outro lado de novo? Eu tenho que olhar pra ela e ficar olhando até ela embora? Será? Até ela sumir. Beleza! Beleza, cara! Beleza! Ah! Vai tomar no cu, caralho! Tá sumindo, cara. Manda GG, manda GG. Para, para. Tchau. Tchau. Tô jogando bem, rapaziada? Pelo menos? Eu acho que eu tô entendendo esse joguinho, galera. Eu tô entendendo, cara! Tem que olhar pra ela, cara. Tem que arrumar essa lâmpada aqui, né, meus amigos? Vai tomar no cu, caralho! Tô te vendo, porra! Vai, filha, sai daí, cara. Tô te vendo já, cara. Ela não vai sumir, não? Por que você tá perguntando se ela tá solteira? Que isso, cara? Vocês estão tendo atrações pela Emily antes do play? Cara. Tá, isso aqui é um porão, né? Gente, eu entro nessa sala ou não? Sim ou não? Rápido, agora. Mas tá tudo escuro, mano. Oi! Você achou mesmo que eu não ia te ver? É que você se enganou, sua vadia. Tá? Beleza? I'm gang, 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 she's my friend, flam, flitter, I'm a flam, flam, flitter, we bless flam. Parece a Vandinha, né? Ah, virou fumaça, otária! Beleza. Beleza, beleza, beleza. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression. He doesn't know. It's all about Emily. I can't tell him anything about that. Olha o PC do Robson aqui, ó. Deu tela até azul. Pobre, filha da puta. Olha só, quem fechou a porta, tá? Porque eu deixei abrida. Tá? Quem foi o babaca que invadiu meu quarto, hein, caralho? Ela não está fechada não, hein, mano? Ó. Yeah. Yeah. Vai embora. Snoopy, se foi pra caralho mais, te amo nada, slv, arroba, net, sunderline, 043. Valeu, salve, cara, salve. Ô, gente, mas eu consigo jogar, tipo, eu consigo... Nada, deixa quieto. Tá, tem que explorar, né? Que isso? Eu tomo conta dos meus amigos, eu torno-os bonitos. Ai, que fofa, cara. Vadia do cara. Olha! Let's go! Manda GG, tropa! Temos uma lanterna, caralho! Start recording a log to help with my depression. Lanterna, caralho! He doesn't know. It's all about Emily. I can't tell him anything about that.
Valeu, Point Luforco. Valeu pelo sub. Olha, caralho, ela é muito chata, hein, mano. Você é chata, hein, cara. Cara, você quer o quê? O que ela quer comigo, gente? Ela quer fazer o quê? Ela quer brincar? Ela quer fazer alguma coisa? Fazer a comida? Que sexo, cara. Vocês não sabem nem a idade dela, cara. Meu Deus. Valeu, tchau. Oh! Mas que é isso? Como caralho apareceu? Ué, caralho. Ué, caralho. Sucumba daqui. Vai, cara. Eu preciso jogar. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Posso entrar, gente? Nossa, mas o que aconteceu com o espelho, gente? Caramba, quebrou aqui a porra do espelho. Tá? Aqui não tem nada. Alguém quer tomar banho aí, gente? Alguém quer tomar um banhozinho, gente? Ai, que fedido que você tá. Tem que tomar um banho, hein? Boa. Tá, aqui não tem nada não, gente. Vai naquele sofá preto. Que sofá? Serei! Serei! Que houve? GG? Agora tu se fudeu? Para, cara. Ah, ô Pimenta, vai tomar no cu, caralho, filha da puta. Como assim começou a jogar agora o jogo? Vou parar de jogar, cara. Vocês vão ficar me botando medo? Ai! Eu não tô te vendo, hein? Meu Deus! Quem será que está ali? Vai na cozinha, tá? Pode ser no cozinho? Vai, filha, sai da minha tela, cara! Pelo amor de Deus! Bora, let's go! Ó! Ah! Vai, trouxa do caralho! Oh! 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 Ué? Por que tem um cara aqui? Por quê? Por que, cara? Corre! O Bozo tá aqui também? Pô, jogou lixo, cara. Já só me assusta, cara, juro. Susto do caralho. Vem Discord pra me ensinar como countera ele? Fala aí como countera, fala aí. Mano, não dá pra jogar não, cara. Cara, tu tem que entender que esse jogo é que nem FNAF, mano. Quanto mais tempo passa, mais difícil fica, velho. É, velho. Na moral, velho. Verdade, velho. Não dá pra se mexer? Ué. Bugou o jogo! Ué, cara. Bugou o jogo. Não mexa no mouse quando ele aparecer. É verdade, Jati? É verdade? Tá... Oh! Cara, mas como assim não mexe? Não pode mexer o quê, cara? Me desculpe atrapalhar a sua gameplay. Mas hoje todos os homens estão de luto. Nosso maior ídolo está preso. Digite F para Robin, o ídolo. Oh, vai tomar no seu cu. Vai se foder, caralho. Então eu tenho que tirar a mão do teclado, gente? Eu tenho que tirar a mão do teclado? Tipo, tira tudo. Oh, para de mandar F, cara. Cara, você é idiota, cara. Ah, não pode mexer em nada, tá? Beleza.
Mas ele vai sumir da tela? Ele vai sumir da tela ou não? Senão fudeu. Ah, valeu, valeu, Pimenta. Obrigado. Cara, esse jogo é muito assustador. Juro. Mas o que eu tenho que fazer, gente? Tá, aqui nós já exploramos. Aqui também exploramos aqui, né? E aí, caralho? Quem tá abrindo a porra da porta, hein? Eu tô abrindo? Que porra é essa, caralho? Filha da puta. Snowpay, você já perdeu a mão, cheirou? It's been over a month now. Pergunta é essa. Still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple. The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by. Oh! There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as a motive. Neither body had any injuries in the Como se que ele saiu? It seemed as though the residents were preparing to move. The police have yet to find any leads. The house has been boarded up while the investigation continues. Quando ele faz o, é porque ele saiu? Tá, valeu. Obrigado. Emily! Cadê você, hein? Você quer brincar? Você quer brincar na neve? Let's go! Tá, gente, eu já explorei a casa inteira. O que mais eu tenho que fazer, gente? Vocês têm que me dar um objetivo, cara, porque eu não sei o que eu faço, não. Eu tenho que ir aonde? No porão? Don't stay still. Quê? Don't stay still. Alguém traduz aí. Ah, tem que ler o quadro. Não fique apradado. Não fique parado. Não tô parado? Ai, velho. Vai, caralho! Olha, caralho! Tem um bagulho aqui, cara. Para aí, Emily, deixa eu pra ir. Mano, muito medroso, PQP ou Gutoboy. Sabe o que você faz? Você compra essa porra desse jogo, apaga a porra da luz e joga. Eu duvido que você vai jogar. Vai, filho, sai daqui, caralho. Tchau. Gente, eu pulo ou não, gente? Sim ou não? Eu vou morrer, cara. Isso é uma armadilha. Isso é uma armadilha, cara. É uma armadilha. Não. Não pula. Beleza, eu não vou pular. Calma, meu amigo. Você está apavorado? Ao menos tinha alguns amigos no porão. Gente, eu tenho que salvar meus amigos, gente, eu juro. Pelo amor de Deus, gente. Meus amigos estão lá, cara. Para, titio. Que medo, cara. Vai que ele tá aqui do nada, gente. Tô de olho, Kenga do caralho! Cala a boca, Kenga. Gente, o que eu faço, gente? Se eu não vou naquele porão, eu vou na onde? Ah, entendi. Eu posso andar normal, então, né? Aqui, ó. Ó. De boa, hein? Tô de boa, minha amiga. Tchau. Vamos explorar. Explora.
Tá. Eu tenho que achar algum item? Cara, eu sabe que eu tenho uma teoria. Eu acho que eu tenho que achar uma escada. Não é, chat? Porque assim... Porque se eu achar uma escada, eu vou conseguir sair do porão. Não é? Junte-se a nós, nós somos um. Vai pra casa do caralho. Aqui é JC, porra. Eu odeio o capeta. Tô explorando. Tá, eu entro naquele bagulho, eu não entro, gente. Não tem onde eu ir não, gente. Já explorei a casa inteira já. Eu já explorei a casa inteira. Eu vou lá. Por que não, cara? Por que que o Lima tá falando não? É Arapuca? Interessante. É Arapuca, gente. Recebi informações aqui. Let's go! Zerei? Será que vai ter algum bicho ainda, cara? Outro bicho, cara? Aquele broma de nada, cara. Por que que isso? Que isso? Eu não quero jogar não, cara. Mano, dá muito medo. Tá, como que mata esse, cara? Nossa, tem que correr, mano. Meu Deus, fodeu. Tem que correr dele. Caralho. Mas ele é rápido, gente. Fala que não. Ele é? My name is Paul Allen, caralho! Para! Don't run from Chester. Que isso? Traduz. Não corra do Chester, é isso? Corre do Chester. Fudeu. Quem é Chester, cara? Aquele frango lá? Ai, caralho! Caralho, mas não dá, ele é muito rápido, cara. Ó, me machuquei, viado. Caralho, cara. Mano, mas ele é rápido pra caralho, ele é muito veloz. Que medo, Lima, juro. Na moral, cara. Esse jogo é pior que Outlast, cara. Não tô zoando, cara. Gente, expõe a fé quando esse demônio aparecer, tá? Vamos explorar. Beleza, tem nada aqui? Nada aqui? Eu já vim aqui. Beleza. Vai, caralho! Mano, mas ele... Como é que eu... Ah, eu tenho que ir no porão, velho. O porão é aquele buraco lá? O porão é aquele buraco lá? Aquele buraco que tinha lá? Esse é o porão? Tá. Don't run from Chester. Ai. Pedófilo!
Vocês são uns merda, cara. Vocês são uns merda, cara. Porra, cara, vocês só falam mentira, filha da puta do caralho. Gente, o porão é Arapuca. O porão é Arapuca, gente. É armadilha. É uma armadilha, cara. Eu não sabia, cara. Ai, cara. Como que eu mato aquela vadia? Gritando igual uma retardada do caralho. Como que eu mato essa puta de merda? Porra, cara, que jogo difícil, cara. Meu Deus do céu, cara. Ai, mas o Baby Chester, ele não te pega no porão. Naquela vagabunda, ela pega. E aí, eu vou pra onde? Tem que correr do Silvio Santos fechando as portas. Porra, mas aí é foda, cara. Ó, bugou o jogo, viado. Bugou, cara. Meu Deus do céu. Toda vez buga. O que que eu fiz de 9? Eu vou zerar hoje. Eu vou zerar essa porra. Bora! Mano, eu vi um negócio aqui, eu juro por Deus. Eu juro por Deus que eu vi, cara. Eu vi um negócio ali, cara. Vocês estão me ouvindo, galera? Porra, mas você é chato pra caralho, hein, cara. Nossa, mas ele quer me comer, quer me dedar. Eita, carência. Carente, cara, tá carente. Vai, caralho. Vai, caralho. Vai, caralho. Porra, caralho, filha da puta. Joguei, hein, mano. O que eu joguei agora é brincadeira, cara. Meu coração tá batendo, cara. Mano, era cilada mesmo. Cara, ele spawna atrás de mim. Ele spawna pra trás de mim. Aí é foda, cara. É foda, cara. Caralho, o Alan Zoka já zerou isso aqui? É o jogo mais difícil que eu já joguei na vida. Ô, para de me xingar, cara. Eu nunca joguei não, filha da puta do caralho. Mano, eu peguei a visão do jogo. O jogo, você não tem nenhum objetivo por enquanto. É apenas sobreviver e ler as placas. Ler o quadro. Caralho! Ninguém me falou! Porra! Caralho! Olha, bugado, cara. Ele está bugado, ele quer me prejudicar de propósito, cara. Filha da puta! Dá medo, né, mano? Let's go, let's go. Meu Deus. Meu Deus do céu. Jesus, me dê um sinal que você está comigo. Por favor. Me dê um sinal, Jesus. Por favor, meu Deus.
Você é carente, né, cara? Baixa Tinder, cara. É uma namorada, cara. Tá, beleza. É só ficar aqui de boa aqui, gente, ó. Ó. Que medo. Que medo da porra. E se eu ficar parado, gente? Te vi, caralho! A Emily pega. Oxe, deixa abrir do bagulho, tio. Caralho. Toma no seu cu. Caralho, velho. Eu não vi que ele tava atrás da pia. Não dava pra ver, cara. Não dá pra ver, cara. Valeu pelo sub, Jurevinha. Valeu, Vieira. É nóis. Serei? Uma coisa, cara. Explora! Olha a cara de Jack dele, mano! Joguei bem, não cheguei? Tchau. Ai, caralho! Cara, como countera ele, velho? Como countera ele, cara? Ô, chat, eu tenho que entrar num quarto e fechar a porta logo em seguida pra ele não me pegar? É isso? Vou ficar perto das portas, então. Vagabunda. Olha! Olha o tamanho da bunda dele, cara! Meu Deus! Acende a luz. Acende a luz. Você é um merda, Silvio Santos! Gente, estou chegando no fino, beleza? Ai, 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 calma, beleza. Tá de boa, tá Big Chilling, Big Chilling. Big Chilling, velho. Let's go! Morri. Tô chegando pra caralho! Acabou!
Vai, mano! Cara, por que, que o nome do jogo é Emily Tunes to Play? Se ela quer brincar, e cadê ela? Valeu, JV, valeu! Acabou o jogo? Acabou? Morri, tropa, já. Tchau, galera, falou! Por que, que eu sou burro? Por que, que eu sou burro, cara? O que, que eu fiz, cara? Quem confia pro mamém? Estamos com Jesus Cristo aqui na live. Primeiramente, que me der gift sub, eu mando foto sensual. Sou mulher e sou gostosa. Aproveitem que tu na academia e me façam ser amada do jeitinho que gosto. Oi, Peitei, você tá gostoso hoje. Te amo e até mais godinho fofinho, confundi com Murilo. Gente, são quantos minutos pra mudar a noite? São quantos minutos pra mudar a noite, galera? Fala logo! São quantos minutos pra mudar a noite? 5? Não é 30 não, Pimenta, não. Não, se for 30 eu já vou quitar já, cara. Eles spawnam aqui, ó. Beleza? Tá? Let's go. Pá! Só pra ver se você está ligeiro. Deixa essa porta... Bó, pelo amor de Deus. Não é possível, gente. O jogo crashou, cara. Cara, na hora que eu ia zerar, cara. O jogo crasha. Como é possível, cara? Pô, tá de brincadeira, cara. Ô, kitnet, eu vou lhe pegar, filho de uma rapariga. Eu vou lhe pegar, caralho. Vocês perceberam que dentro do meu PC que eu não paro... Essa porra desse kitnet, meu PC tá bugando, cara. Esse crashou, ele só crashou. Essa merda do caralho. Senhor meu Deus, abençoe todos essa live. Que o Senhor entre na vida de cada um que fala amém. Tá? Todos aqui somos pessoas boas. Boas e sonhadoras. Ô Lima, não muda, Lima, não muda. Não é pra apagar a luz não, ô filha da puta do caralho, eu já te vi já, caralho. Dá pra ir embora não, mano? Eu só vim entregar pizza, cara. Vocês têm noção disso, cara? Dê valor ao pizzaiolo, ao motoboy. Dê valor ao motoboy! Olha o que ele passa, cara! Trolei, mané! Eita, forçado, chegou na live, forçadeira, eita porra. O brincalhão veio pra lá, viu, o brincalhão, palhacinho. Lego! Joguei demais, clipe, essa porra! Vai, caralho! Straw.
morre, morre. What the fuck? What the fuck? Espuma fé agora, gente. Agora, eu juro que agora. Eu juro. É agora mesmo. É agora? Vai. Por favor, jogo. Por favor, jogo. E aí, seu gostoso, tô aqui na cama todinho pra você. Vem cá. Eu não quero, tô jogando, tá? Eu não quero comer buceta. Tô jogando. Morreu. Doi de uma vez, é brincadeira. Dois é foda, mano. Dois é foda, mano. Beleza, beleza. Beleza, framboesa. Vocês gostam de framboesa, gente? Mano, mas o Chester não para de vir atrás de mim. Para, Chester, para, por favor, Chester. Beleza. Deixa abrido. Me respeita, caralho! Mano, esse pomagode aí, velho! Pelo amor de Deus, mano! Pelo amor de Deus, cara! Mano, para de atrapalhar, cara! Para de atrapalhar! Meu Deus! Gente, eu sou espetacular, né? Igual Homem-Aranha. Eu sei que o Alonsoca já zerou. Eu duvido que ele já zerou. Eu duvido. Eu duvido. Caralho, você é chato pra caralho, filha da puta! Que conteúdo de merda, por isso você me merece verificado, copiando o Alanzoca em tudo, é incrível. Caladinho, fica caladinho, caladinho, caladinho. Silêncio, beleza? Gente, vocês têm certeza que eu não tenho que fazer mais alguma coisa? Não é normal eu ficar assim infinitamente, já era pra ter ido para o próximo level. Fala, mendigo. Suas damiplies são muito medianas. Por favor, melhore e pare de gritar que eu não sou surdo. É, você não é surdo, mas é pobre, né? Mandando R$3, né, Snoopy, pobre? Cuidado. Snoopy, cuidado. O Jurandir tava fazendo arrastão com a moto dele aqui no centro do Bongo. Snoopy, cuidado. Cara, meu Snoopy, pai nem mora aí, cuidado. No centro do Bongo, cara. Snoopy, caralho, cuidado. Caralho, você é chato, mano. Snoopy, cuidado. Snoopy, cuidado. Porra, Snoopy, viado! Cuidado! Snoopy, cuidado! Eu vou explorar, tá? Vou explorar, vou explorar! Eu vou explorar! É isso que falta, gente! É isso que falta! Explora! Explora. Eles querem me matar, velho. Não dá pra abrir nada, gaveta, porra nenhuma nessa desgraça, hein, cara. It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple. The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by. Para! Para, caralho! Vai, caralho!
Oh, para de ser chato, cara. Você tá... Eu tô perdendo desempenho na gameplay, cara. Tá? Eu quero ser o Alanzoca. O que falta pra eu ser o Alanzoca, gente? O que falta? Falta desativar Donate. Ele desativa essa porra. Tudo. Nascer de novo. Obrigado. Fala, Sonopão, meu pau na sua mão. Brincadeira. Mas se você quiser, sim. Se quiser, sim, mano. Se quiser, sim, mano. Todo dia eu entrava na porra do TikTok, aquela porra daquela desgraça, daquela meme lá do caralho. Gente, eu tô indo bem, pelo menos, gente. Não é possível, cara. Não tem objetivo, cara. Otário! Não dá pra pegar uma faca, não, cara. Vagabundo, eu te olhei, caralho! Gente, eu vou ou não vou? Eu tenho que ir, cara. Por que que eu sou burro, cara? Ao invés de me criticar, cara, fala assim, Pei, faz uma crítica construtiva, cara. Tá? Para de me julgar, filha da puta. Calado, seu merda. Cada vez pior. Dá-me play copiada do Alanzoca. Tem. Chato! Tem uma gostosa ali, cara. Ela não quer me mostrar quem é ela. Ela tem medo dela. Ela tem medo. Desgraçada. Olha que safado. Eu ia ler o bagulho que tá na frente aí. Que essa pilantra, cara. Você dá uma mamada aí. Vai, caralho. Junte-se a nós. Vai tomar no cu. Notei quantas vezes você votou na gostosa da Mendelia. Vai começar com essa merda, cara? Meu pai nem chega nela, cara! Gente, tem alguma coisa errada, cara. O jogo bugou, cara. O jogo bugou, gente. Não faz sentido, galera, beleza? O que pra fazer, mano? Será que eu tenho que achar algo, gente? Sobreviver. Por quantos minutos, gente? O que você vê de tão engraçado aqui? O que você tá vendo de tão engraçado? Gente, que graça é essa? Que graça é essa que ele vê? Tem algum palhaço aqui na live, cara? Tem algum idiota aqui, cara? Caralho, tem alguém fazendo piada? Oh.
Tenta vir atrás das cartas. Que carta, meu amigo? Aonde está a carta, gente? Pegaram os remédios da Emily. Se eu fosse um remédio, onde eu estaria se eu fosse um remédio? Na cozinha. Trouxa. Trouxa! Trouxa! Tchau, tchau. Acabou a live, tá? Acabou a live. Se não foi na Mindiria, foi na Emily. KKKKK, Muriloso, Bozotoso. Não dá pra zerar. Não dá pra zerar, cara. Não dá pra zerar! Eu quero ver se ele passou. Já vou abrir o Emily antes do Play 2. Já abri, já tá aberto. Já tá no grau, mano. Não é o 2 não, olha só. Não é o 2 não, caralho. Vambora. Emily Wants to Play, jogo de terror. Um jogo bem antigo. Não, é Chester. Por noite, velho. Agora eu tô jogando... Brasil, man. Velho, foi sem querer. Para. Tava, mano. 50 segundos é o suficiente pra eu te achar. Certeza que você tá naquele... Gente, tinha isso aqui na minha tela? Tinha isso aqui na minha gameplay? Tinha isso aqui? Não tinha! Ou seja, o meu bugou! Olha aqui, cara! Que easy! Ó! Oh. Tá ficando frenético, velho, você é louco! Nem o dele tem. Meu Deus, ele é bom demais, galera. Ele é o rei dos games. Ele é foda. Ele não nasceu de um útero, não. Ele saiu de uma placa de vídeo, ele. Alanzoque Intel Core 9. Pelo amor de Deus, cara. O que ele tem que eu não tenho? Habilidade? Ele nasceu com o dom, né, cara? Ele não tem o que fazer, né? Gente, vocês têm que entender que eu sou favelado. Eu nasci pra ser jogador de futebol, tá? Aconteceu um negócio que eu fui streamer, KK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 K
calcinha, de vestido decorado. Ela vem sem calcinha, de vestido decorado. Vou te catucar no 12, na ruinha, na área 4. Vou te catucar no 12, na ruinha, na área 4. Valeu, meu nome, Yuki! Valeu, lindo editor, é nóis, caralho. Valeu, Marcela. Valeu, Daiki. Valeu, Rael Gang. Bubu Bonito. Gabriel Maguinho. Valeu, Random. Robson. Valeu, Corote. Valeu, Tevini. Valeu, Kiwi. Valeu, Simpsons Nel. Tchau! Vou te catucar no 12, na ruinha, na área 4. Eu tenho fama, 12, dinheiro, ruinha, inteligência, verificado, cobrança de uma Mercedes. Isso que eu tenho que você não tem. Eu tenho molecha, Lafon. 12, na ruinha, na área 4.